Hoje, eu levei os Alphabet Lords para a Fundação SCP e juntos eu irei mostrar desde o SCP-939, o 049 e o SCP-096. Shy Guy! Muito bem, galera, já estamos aqui na Fundação SCP e olha só quem está me esperando lá dentro. Isso mesmo, são as letras do Alphabet Lore. E até tem um F lá, que é o vilão de todo mundo, e o P e o A. E agora, antes de nós entrarmos lá, galera, olha só o tanto de SCP que eu irei mostrar para eles. Então, já vou pegando aqui o meu equipamento. E agora, galera, eu quero avisar para vocês que se vocês forem novos aqui no canal e não são inscritos, para vocês não se esquecerem de se inscrever, ativar o sininho e também deixar o seu like, porque isso me ajuda demais, vocês vão fazer noção, beleza? Agora eu estou aqui com a minha armadura de banana e vamos lá ver o que esses Alphabet Lords vão pensar sobre mim. Deixa eu pegar aqui já. Já, beleza, vamos lá. Olá! Ai, finalmente! Finalmente! Ô, Speed, por que você pegou a gente e trancou aqui? Você sabe muito bem que eu não gosto nem um pouquinho desse P, desse A aí. Ah, do que você tá falando? A gente que não gosta de você! Ah, eu odeio vocês! Olha só, se acalmem, se acalmem, se acalmem, porque hoje, galera, eu tranquei vocês aí por um bom motivo. Eu irei mostrar os SCPs pra vocês! SCP? O que que é isso? SCP? São outras letras, porque a P já tá aqui já. É verdade. Não! Não, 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 não. SCP é esse local que nós estamos. Nós estamos na Fundação SCP. Então você já mostrou pra gente. A gente sabe. Mas você não morava lá na vila? É, a vila aqui do lado. Mas olha, eu vim aqui mostrar pra vocês porque esse local aqui, ele é um local onde ele aprisiona criaturas, monstros ou qualquer tipo de bicho que pode ameaçar a humanidade. Então, nossa senhora. Pode trancar o F, então, que eu tô indo embora. O quê? Oh, não, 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 não. Eu quero ir embora também. Não, eu também quero ir embora. Quero... Ei, não, você! Olha só! Vocês vão entrar lá pra dentro e eu irei mostrar os SCPs pra vocês, não é? Tá bom. Isso, olha só, até que vocês foram bem obedientes. Então é o seguinte, eu vou começar aqui por um SCP que eu gosto bastante. É o SCP-354-16 e o -15. São dois SCPs tigres. Digamos que um é o tigre de lava e o outro é o tigre de água. Corre! Ai, meu Deus, não tem a porta! Pega ele! Pega o A, pega o A! Pega o tigre, galera! Joga ele na água! Boa! Oh. Cadê o outro? O outro já foi. Mas e aí, o que vocês acharam desses primeiros SCPs? Olha, eu não gostei, não. Não gostei nem um pouco. Achei eles bem chatos. Exatamente. E parecia que eles não foram domesticados, sei lá. Eles estavam tudo com raiva, bravo, batendo na gente. É por causa que eles são SCPs que eles atacam qualquer coisa que se mexe. Eles são muito perigosos, mas relaxa. O próximo SCP que eu vou mostrar, ele é um SCP bonzinho, tá bom? Bonzinho. Vamos ver então. É o SCP. Quero até ver. Que aquele outro lá foi F de fichinha, viu? Ah, é? Eu quero ver mais pro fim. Então é o seguinte, esse aqui é o SCP-087-1, o fantasma. Vai! Que é isso? Ô, Jesus, esse é primo do... Esse é primo do Gash! Sai daqui, assombração! Ave Maria, assim cheia de graça! Eu vou pegar você, então! Toma! Derrotem ele! Enquanto isso, a pessoa tá olhando, vai, coitada, vai. Ó lá! Toma! Vai! Vem cá! Eu não vou só! Sinto muito, mas ele é muito poderoso! Deixa eu ajudar, ajuda vai! Ajuda a gente! Lá, vai! Ataque nós Speed aí, mil! Tá difícil! Tem que fazer tudo isso aqui sozinho. E por... Acabaram com ele? É claro, P, pode ver. Por que que a P estava se escondendo lá atrás? Ela é bem diferente. Ela é fantasma. É sério? É. Eu acho que você tem medo de F. F de fantasma. Exatamente, por isso que ela tem medo de mim. Foi legal, eu gostei. Mas e aí, o que vocês acharam desse SCP? Eu achei ele bem forte, era mais forte que aqueles tigres fajutos.
Foi meio difícil também, eu acho que, sei lá, ele veio do Halloween, sei lá. Ah, é? Então beleza, então relaxa, porque agora, e realmente relaxa, porque eu irei mostrar um SCP, digamos que um tanto quanto pacífico. Esse aqui é o Electromarine Pretoriano. Olha só, Eita! Olha só! Isso aí é do bem. Rapaziada, vamos dar um nome pra ele. Ele pode ser o Larry. Eu acho que poderia ser Alcino. Alcino é um ótimo nome. José. Eu acho que José fica maneiro. Alcino? Alcino é legal. Olha só Alcino. Pra ele. É, legal. Dá um tapa nele aí, F. Pra então, que tal Alcino José Júnior? Aí é legal. Perfeito. Alcino José Júnior. Ai, tá me atacando! Eita, Alcino! Para de me atacar! Vou bater nele! Ele tá me atacando. Agora ele vai te atacar! Vai! Tô torcendo pro Alcino! Tá bom, eu não vou bater nele! Ah, é? Ele vai atacar o F sozinho, olha só! Ele pode ajuda atacar! Ele, vai, ajuda ele, F! Nossa! Aê! Relaxa, porque o Alcino José Júnior, eu tenho aqui mais ovos dele. Mas enquanto isso, galera, vocês vão ficar aí esperando que eu vou aqui só pegar os outros SCPs, tá bom? Fica aí! Tá bom, valeu! Bem, galera, olha só, agora que eu já mostrei alguns SCPs pra... meu Deus, eu coloquei um tigre! Ai, que susto que eu levei! Tá bom, então... vamos ver se eles vão com a cara desses próximos SCPs. Esses aqui, eles são literalmente muito, mas muito perigosos. E ó, eu tô com esse aqui na mão. Esse aqui é o 939 Meme Voice. Eu acho que vocês devem conhecer, não é não? Então, lá pro final, eu irei ainda apresentar pra eles o SCP Indestrutível. Vamos lá. Que eles... tá bom. Olá, voltei! Oh, demorou, viu? A gente tava te observando pra ver o que é que você ia fazer. É verdade. Eu vi que você soltou lá um sem querer. Bem feito. Foi sem querer. Eu igual vou soltar agora. O quê? Eu vou até subir aqui. Oxi! Que ninguém me pega. Ué, que é isso aí? Esse aqui é nada mais, nada menos do que o SCP-059. 059? Preparado. Eita. Parece um cobra. Parece um dragão. Ele é como se fosse um dragão de gelo, alguma coisa assim. Mas se vocês baterem nele, vocês vão ver o que vai acontecer, né? Eu não quero bater não, vai lá. Eu também não vou bater não, vou comer ele. Que isso? Tô comendo ele. Ai! Deixa quieto. Ele não tem um gosto muito bom. Vamos lá. Vamos lá, vamos bater nele. Ô, galera, Vem cá. Vem com ele, vai logo. Eu chamo ele. Vai. Ai, hospede, acertou em mim! Ah, foi sem querer, que você estava na frente, eu tava mirando nele. Hospede, chega aqui rapidinho. Oi. Ó, depois você me dá uns ovinhos desse aí, porque depois eu vou utilizar pra acabar com eles ali, ó. O que você acha? Depois me dá uns ovinhos, te dou 10 reais. 30 ovos por 10 reais. O que você acha? 10 reais? Nem a pau, Juvenal! Ah, qual é, Speed? Vai logo, então mostra o outro ovo então pra gente aí. Ah, é? Então eu vou mostrar. Esse aqui agora é o SCP. 1057! Esse aqui é nada mais nada menos do que um tubarão! Um tubarão? Deixa eu sair daqui então! Ele tá morrendo já! Bicho feio! Ai, tá morrendo! Põe ele pra água! Vai! Vamos salvar! Ai, não consigo subir! Ele tá tomando dano! Aê! Foi agora. Tem mais dragão? Tem dragão não? Tubarão! Pega ele! Ele tá me batendo! Olha, vai lá, Pi. Esse aqui nada mais é do que eu sou um tubarãozinho. Ele não vai fazer mal pra ninguém. Inclusive, ele tá me batendo quando eu chego perto. Aí, boa. Tá bom. Era o F que tava te batendo. Era mesmo, olha só esse F. Mas é o seguinte, galera. Agora eu irei mostrar mais um SCP. Esse aqui é o SCP-939 Many Voices. Eita! Ai, ele já tá me batendo! Ai! Eu vou morrer! Eu vou de F! Socorro! Pega ele! Olha aí! Acabamos com ele! Quase que eu vou de F, viu? Foi tão rápido assim, hein? Aham. Eia! O açaí! O quê? Agora é eu que sou o doutor daqui desse lugar. Eu gostei e eu que vou comandar tudo.
Você não, tá bom? Agora anda, anda, pode passar, anda. Vai, vai lá, vai, aí, vai, vai lá, show. Vai lá, entra, vai lá, vai, vai. Deixa eu só pegar uma balinha. Vai pra lá, ó. Pega uma balinha aí, UF. Ah, no, olha, no fim do vídeo, eu vou deixar vocês pegarem a balinha, tá bom? Mas eu quero comer ela agora. Não, só no fim do vídeo, ou seja, pode entrar. Vai lá, vai lá, você também. Vai lá, vai lá, tu também. Vai lá, entra logo lá, Spiff. Vai lá, você também. Eu, ai, tá bom, tá bom, tá bom. Ótimo. Então, o que vocês acharam do 939? Olha, eu gostei dele. Isso aí era legal. Eu não fui muito acreditado. Ele era vermelho. Muito maneiro. É, é, pior que parecia mesmo. Ele parecia mais um bolo de presunto. É. Mas ok, galera. Agora eu irei mostrar pra vocês o próximo SCP. E o próximo SCP nada mais é do que o SCP-1000. O pé grande. SCP-1000? Ele é tipo... Olha só. Tipo... É, ele é bem de boa e tudo mais. Mas eu queria falar que se ele tiver... com o filhinho dele, ele vai atacar a todos que estão em sua frente! Ai, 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 porque todo mundo me ataca primeiro! Ataca o bichinho pé pequeno! Pega o filho dele, junta no filho dele primeiro, vai, vai, vai! Vai, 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 vai! Vai, o pezinho pequenininho! Ai, ai, ai! Ai, o filho dele, mano, seu jacaça 43, vamos lá, galera! Aí, deixa ele quietinho, ele não vai atacar a gente, não. Vai não, vai não. Esse tá aqui bom, é o César. Para com isso! Você matou! Ai, você matou, desculpa. Você fez ele bater as botas, cara! Olha só esse A, velho! Peguem ele aí, ô, galera, pega ele aí! Vamos pegar ele! Não. Olha só que coisa feia! César, me dá! Olha, seguinte, agora para vocês aí de bagunça e tudo mais. Então, agora o que, que nós iremos fazer? Eu irei mostrar mais 3 SCPs para você. Começando aqui pela, pelo SCP-594, a ovelha elétrica. Ai, ai, que é isso? É. Eita, rapaz, joga ela na água, joga ela na água. Vai, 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 vai. Ai, vai eletrificar a água. Na água ela fica que mais forte, vocês são bobos, é? Ah, Jesus. É claro, a água conduz a eletricidade. Ai, que é isso? Bora acabar com ela! Aí, ó, ela dropou carne! Cadê a carne dela? Cadê? Carne! E ela dropou isso daqui, olha! Eita! Que isso? Aqui, ó! Eita! Opa. Olha, eu tô flutuando! Que doideira! Ah, eu também! Calma aí, é sério? Cadê? Deixa eu ver também! Que maneiro! Isso aqui nada mais é do que... a lã dela! A lã dela é mágica! Faz você levitar! Que da hora! Sabe quem voa também? Quem? O SCP-354-1! Ai! Ele tá voando! Ele tá voando! É um morcego! Ai! Ai! Esse vai me atacar! Ai! Chegou! Esse aqui eu não gostei dele, não! Ai! A vista daqui de cima é uma beleza, olha só! Ué, cadê gente, o quê? Socorro, eu não consigo descer! Cadê você? Ah, aperta no teto! E eu tô aqui, levando porrada. Socorro, ai, apendeceu. Ai, eu tô voando de novo. Aí, ó. Socorro. Aí. Pronto, pronto. Eu tô voando de novo. Ah, para de voar. Aí, pronto, P. Quando a P leva dano, ela cai de novo, aqui, ó. É verdade. É só a gente ficar batendo. Nela que ela cai. É só gela de supapo, vamos lá. Vai, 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 vai. Quer saber? Eu vou tirar isso aqui. Boa. É, enquanto isso, bora deixar a P lá no teto, né, galera? Eu acho que é melhor. Ninguém liga pra ela mesmo? Pode ficar aí, P. Você vai ficar aí no teto, hein? Ai. Ok, galera. Mas agora, enquanto a P tá lá no teto, eu vou mostrar mais um SCP, que é o Flamingo Cor-de-Rosa. Oh. Olha só. Ah, eita. Esse aqui eu gostei. Eu gostei. Que legal. Eu gostei. Olha só. Aí, a P. É, isso aí, é da cor do P. Ou seja, o F, bate um deles. Tá bom, ó. Vou dar um tapa, mas foi porque o Speed pediu, viu? Pera, eles são de... Ai, ai, tá todo mundo me atacando! É! Eles vão te atacar! Fogo! Ah, mas eles são bem fraquinhos. É. Não dão nem pro cheiro. É, pior que eles são fraquinhos mesmo. Então me ajuda então aqui, rapaz. Bate nele. Ai, ai. Tá bom. Ai, tão me seguindo. Meu Deus, olha o teto.
Ai, vocês são F de Flamengo porque vocês estão me batendo. Ai, ai, eu sou F também. Vem cá, ai. Vem cá. Eu vou tentar ajudar. Ah, apareceu. Ah, não, ela tá embaixo da árvore. Eu tô embaixo da árvore, eu não consigo sair daqui. Coitada. Ai, meu Deus, a pé atravessou a árvore. Eu vou fazer você descer, calma assim? Aí, ó. Ai, pera. Pronto. Pronto. Aí, o espírito. Aí, perfeito. Pronto. Oi. Eu bati neles e nem senti pena. É porque eles eram de plástico. Que piada esfarrapada, hein? Eu, hein? É? Você é um tiozão do pavê, isso sim, ué. Ele é mesmo. Mas, é isso, muito bem. Agora eu irei mostrar pra vocês os últimos SCPs e também os mais perigosos. Ó, vou começar aqui pelo SCP-049, o Dr. Plank. Eita, tá tacando F. É, ele é o doutor da praga. Ou seja, ele tenta a todo momento fazer a sua vítima para ser transformada em zumbi. Gente, pega ele, pega ele. O F vai virar um zumbi? Vai! Agora você vai ter que ficar de detenção. Ai. Como é que fala? Ai. Quarentena. Isso aí, quarentena. Ai. Enquanto o F vai levando dano aí, eu vou mostrar o próximo SCP. O próximo SCP é um dos meus favoritos também, que é o SCP-173, a escultura. Eita! Olha só! Que da hora! Eu não gostei muito desse cara não, vocês estão sérios? Olha só, galera, todo mundo olha pra mim. Tá bom. Tá bom? Tá. E aí, ai, que é isso? Ah, já entendi! Ele se mexeu, você viu? Olha pra mim! Eu tô olhando. Tô olhando. Eita! Ai! Olha, ele se mexeu de novo! Ele mexeu de novo! É claro! Porque ele é uma escultura! Mas a escultura não mexe! As esculturas se mexem quando você não está olhando pra elas, por causa que aí elas vão chegar perto de você e peiau! Pegar! Aham. Eles são assim. Ó, ele se mexeu de novo. É claro. Ninguém olha pra ele. Vamos ver, ninguém olha pra ele. Um, dois, três e... Ai! Tá me pegando. Ai, galera! Ai, esse aqui eu conheço. Esse aqui é o SCP-096. Ele é um cara muito tímido, mas como vocês... Eu vou subir. Ai, eu também quero. Desce. Não. Eu quero subir. Ai. Ai, socorro! Desce aí! Eu não vou descer, não! Ah! Ô, você tá brincando comigo? Desce também, filho! Desce! Desce você! Ai! Eita! Ai, eu tô com medo! Ai, ele vai me pegar! Ai, eu desci! Socorro! Aê! Que é isso? O bobão do SCP-0. Ô, ele tá quebrando as folhas! Ele tá quebrando a árvore, galera! Ô, gente, eu tô aqui dentro, ó. Vem pra cá. Pior que é. É ele. Nossa. Esse cara, ele não gosta da natureza. Ai. Ai, eu tô levando dano. Cuidado, P. Oi, tá bom. Então eu vou aproveitar e vou mostrar o último SCP. E o último é o SCP Indestrutível. Que é isso? Ele é irmão do Godzilla. Ele deve ser irmão do Godzilla. Pega ele. Socorro. Pega ele. Vai. Bom, galera, basicamente, esse foi o vídeo e eu espero que vocês tenham gostado. E agora, acho melhor, galera, vocês saírem daí. Cadê a P? Ai, vem, P! Vem cá, fecha deixa aí. Deixa a P aí. Aí, ó, pega as balinhas, F. Pega as balinhas, vai. Vem cá. É mesmo, pega as balinhas aqui, você não quer a balinha? As balinhas eu quero, eu vou pegar um ovo aqui pra poder destruir os alfabetos logo depois. Clica com o botão direito na balinha e pega três balinhas. Três balinhas? Aqui, ó, o pó de bala. Um, dois, três. Parece que ele caiu. Então, seguinte, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até a próxima. Tchau!